Amigos e amigas do canal Portal Rodoviário, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pessoal, trazendo aqui uma notícia que vocês não gostam de escutar, nem eu, mas infelizmente a gente tem que repassar. Um caminhoneiro de 58 anos foi preso pela Polícia Rodoviária Federal na BR-153, lá em Morrinhos, após denúncias feitas por outros colegas de profissão. Os caminhoneiros informaram que o motorista da carreta fazia manobras perigosas e estava dirigindo em zigue-zague uma carreta vazia no trecho que liga Morrinhos a Goiatuba e não tinha condições nenhuma de continuar dirigindo. O caminhoneiro foi abordado e preso próximo ao trevo que dá acesso à cidade de Goiatuba. Ao ser abordado, o condutor teve dificuldade de descer do caminhão e, quando desceu da cabine, desceu cambaleante, com forte odor etílico e com fala enrolada. O teste do bafômetro do motorista apontou 1,05 miligramas de álcool por litro de ar expelido, o que caracteriza como crime de trânsito. Ele informou aos policiais rodoviários ter bebido cervejas em um restaurante durante o almoço e que em seguida seguiu viagem. Ele disse ainda que saiu de Luziânia e deveria carregar o veículo em Rio Verde. E diante dos fatos, ele recebeu voz de prisão e foi encaminhado à central de flagrantes da cidade de Morrinhos. Pois é, pessoal, 58 anos de idade, né? Deve ter família, deve ter até netos, né? E não criou juízo ainda, pondo em risco a própria vida e a vida até de colegas de profissão, não só de colegas de profissão, como todos os usuários da rodovia. Agora, o que acontece? Perde o emprego, fica desmoralizado perante os colegas e até perante a família, e agora vai ter que arcar com as consequências da sua irresponsabilidade. Pois bem, pessoal, e esse não foi o único caso, não. Teve um caso pior ainda algumas semanas atrás. A Polícia Rodoviária divulgou que um caminhoneiro de 37 anos, ele foi preso por dirigir bêbado próximo a Itumbiara, no sul de Goiás. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, o caminhoneiro estava só de cueca e, após o teste do bafômetro, os agentes constataram que ele tinha o maior teor alcoólico já registrado esse ano em Goiás. A PRF constatou 1,71 miligramas por litro de ar. Este é o maior teor alcoólico já registrado esse ano e o segundo maior nas rodovias federais desde que a Lei Seca entrou em vigor. Como o caminhoneiro não teve a identidade divulgada, a reportagem não conseguiu contato com a defesa dele e também com a polícia até a última atualização dessa reportagem. E ainda segundo a Polícia Rodoviária Federal, o caminhoneiro estava com um forte cheiro de álcool, confusão mental e precisou até de ajuda para vestir a sua roupa. Ele dirigia uma carreta, uma bicaçamba, sentido Itumbiara a Goiânia, e estava fazendo zigue-zague na pista. Conforme o relato da PRF, o homem foi encaminhado à central de flagrantes de Itumbiara. Que vergonha, né, pessoal? O cara precisou até de ajuda para se vestir. É um fato realmente lamentável. Agora, o que mais me surpreende, o que mais me choca, é que quando você olha esses vídeos aí, principalmente em grupos de WhatsApp e grupos de Facebook, ainda tem gente que defende. Vocês acreditam num negócio desse? Pois é, a pura verdade. E aqui, como vocês sabem, né, pessoal, a gente não passa a mão na cabeça de ninguém. Tá errado, a gente fala que tá errado, tá certo, a gente dá os parabéns. Quando o profissional está certo, está fazendo uma boa ação, uma coisa que contribui para a segurança de todos, a gente divulga. Agora, quando está fazendo coisa errada, é nossa obrigação divulgar também. Pois bem, pessoal, agora vamos voltar a falar da BR-153, mas deixando bem claro que essa reportagem de agora não tem nada a ver com alcoolismo, com caminhoneiro bêbado, nada disso. É só um acidente de trânsito. Essa batida foi registrada no quilômetro 162. E segundo informações, ninguém se feriu. E imagens também mostram que os dois caminhões ocupavam praticamente toda a pista. A Polícia Rodoviária Federal informou que o trânsito fluiu no esquema pare-siga. A informação é de que um guincho foi enviado para o local para fazer a retirada dos veículos. Pois é, pessoal, apesar de ser mais um acidente aí na BR-153, graças a Deus nenhum dos caminhoneiros ficou ferido, então foram só danos materiais. Pois bem, pessoal, e para fechar o vídeo, ainda falando da BR-153, vamos falar que a Justiça determinou suspensão do último aumento nos preços do pedágio na BR-060 e BR-153 ontem, dia 27 do 2. Mas nesse caso eu vou colocar a reportagem completa aí para vocês. Olha, a Justiça determinou a suspensão do último aumento nos pedágios dos trechos, né?
dos trechos ali da BR-153, que são administrados pela Triunfo Concebra. Bom, essa decisão saiu na quinta-feira e o juiz deu um prazo de 72 horas para a empresa ser notificada e fazer então a redução nos preços. A linha concessionária informou que até o momento não foi notificada dessa decisão da Justiça. Em julho do ano passado, o Ministério Público Federal solicitou à Justiça que suspendesse o aumento do pedágio nas rodovias 060, na BR-153, da qual a gente fala neste momento aqui em Itumbiara, e também da BR-262, rodovias que passam por Minas Gerais, Distrito Federal e também aqui por Goiás. O MPF disse que depois de 9 anos de concessão e mesmo com os aumentos nos pedágios, a Triunfo Concebra, concessionária responsável pelas rodovias, não melhorou os serviços e deixou as rodovias em más condições. O aumento chega a ser maior aqui em Itumbiara. Aqui no município, no ponto de parada aqui de cobrança, o pedágio subiu de R$ 3,90 para R$ 9,00, isso para carro de passeio. É o mesmo valor também, R$ 9,00, para cada eixo de caminhão. A decisão da Justiça, além de mandar reduzir o preço do pedágio num prazo de 72 horas, também define o seguinte, que a concessionária ela entregue um levantamento mostrando quais foram essas ações de melhorias que ela fez na rodovia, num prazo de 120 dias. Esse prazo, 120 dias, também é o mesmo para a NTT, a Agência Nacional de Transporte Terrestre, se manifestar se essas medidas foram cumpridas ou não. Vale lembrar que a Triunfo Concebra tentou romper essa concessão e devolver essas rodovias para o governo federal no ano passado. A NTT até aceitou, mas disse que a concessionária deveria ficar por mais 20 meses operando nessas rodovias, ou seja, até o final deste ano. Então agora a gente aguarda para saber se a concessionária vai ser notificada e se vai fazer essa redução, já que é uma exigência da Justiça. A gente conversando com caminhoneiros que passam aqui pela BR-153, eles são unânimes em dizer o seguinte: pagam caro pelo pedágio, R$ 9,00 por eixo e R$ 9,00 também por carro de passeio, e mesmo assim tem que andar por estradas em mais estado de conservação e com muitos buracos. Fura muito pneu, estoura, né? Devido aos buracos, bate, estraga tudo. Muita manutenção que dá. Desgaste de caminhão aí, é pneus, é suspensão de caminhão, nada aguenta, cara. Tudo no bolso do proprietário, das empresas, dos motoristas, sem contar que sofre também, correndo risco de acidente aí, né? Isso aí é uma falta de respeito com a gente, né, cara? Porque se paga tão caro pedágio, combustível, tudo caro, e uma situação de uma malha rodoviária no Brasil que a gente tem aí, com a alta desses pedágios aí, preço de pedágio, é muito complicado, tá muito complicado mesmo. E eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima.